lado os que clamam ser a primeira Barra Brava do país. A gente aqui no Sul é muito mais próximo do Uruguai, da Argentina, e foi uma explosão. Eles mudaram o estilo de torcer no país. E do lado vermelho a cantoria nunca para. A partir da Guarda Popular, o Beira-Rio se tornou um inferno. Eu tô no meio de um vespeiro, em uma das mais perigosas rivalidades do mundo. O clima lembra muito, assim, Palestina e Israel. É bem ameno. Não é pra eu odeio, eu quero é matar eles, né, meu? Esse momento de chegada é o momento mais tenso do trajeto. A polícia tá agitada do lado de fora. Eu vim entender porque os dois maiores clubes do Rio Grande do Sul pautam não só os estádios, mas a sociedade gaúcha. Porque isso é uma piada que é preconceituosa. Tudo é preconceito, tudo é politicamente correto, incorreto. E é um termo racista. E ponto. E assim deve ser tratado. Ah, o Grêmio gay ou alguma coisa assim eu sempre troco pra palavra verme. Disso eu tenho nojo, de quem é gay eu não tenho. Eu sei que no país inteiro existem rivalidades, mas a loucura que se tem aqui no Rio Grande do Sul pra que o rival perca, ela é maior do que em qualquer outro lugar do país. Em Porto Alegre, parece que todo debate é polarizado. Da política ao futebol, por aqui, se você não é de um lado, automaticamente vai ser associado ao outro. O gaúcho sempre gostou de debater e escolher lados. Há quase 100 anos, a disputa política e econômica do Estado, por exemplo, era definida na polarização. Os que usavam lenços vermelhos eram os maragatos, e os que escolhiam a cor branca eram os chimangos. As discussões na dualidade, claro, chegaram ao futebol e tomaram conta da mídia aos poucos. Dando um rolê aqui por Porto Alegre, com o Lelo, que é motorista aqui na cidade, ele me mostrou uma rádio que fala sobre Grêmio e Inter o tempo todo, 24 horas por dia. É a Rádio Grenal, né, Lelo? Isso, é uma rádio que fala 24 horas de futebol e de Grêmio e Inter. Grêmio e Inter e uma galera jovem, entendeu? Muito Sim. legal. Tô indo lá agora pra rádio, o Lelo vai me deixar lá pra eu conversar com alguém, de repente... algum responsável, algum coordenador ou até os jornalistas que estão participando desse programa agora. Bruno Flores atualizando o Internacional na Rádio Grenal. Pensa, pode dar qualquer missão da face da terra para você, mas pedir para você criar uma rádio 24 horas só falando de Grêmio Internacional, praticamente sem intervalos, porque a rádio era nova, então assim, 24 horas mesmo. Você divide 12 horas pra Inter, 12 horas pra Grêmio na rádio? Não, é tudo junto, tá? Mas assim, o público é o nosso balizador, é o nosso cronômetro. Eles começam, estão falando demais de Inter, aí a gente fala um pouco mais de Grêmio. E às vezes até cronometram quando a gente, por exemplo, faz uma chamada ou... enfim, mostra gols, tá? Eles cronometram. Então, a chamada do Grêmio teve 1,30, a outra teve 1,35. Juro, né? Acho que o gaúcho trocou polarizar por grenalizar. Tudo que é muito oposto um do outro virou, acho que quase sinônimo de polarizar, e te diria que substituiu, assim, não se usa mais polarizar no Rio Grande do Sul, é grenalizar. A Coca-Cola, né, um caso Sim. histórico que mudou, tirou o vermelho, o Banrisul no Inter, ele não é azul, o Banco do Estado do Rio Grande do Sul é azul em todos os lugares, menos no Beira-Rio. A gente não pode usar azul e vermelho. Vocês jornalistas? Eu, jornalista, nós, né, da imprensa. Nenhum acessório? Nada. Teve um torcedor que começou a gritar em minha direção, eu não entendi direito o que estava acontecendo. E aí começou a me xingar e eu comecei a filmar ele. Depois de toda a situação ali, veio a segurança do Inter, separou toda a confusão, eu fui atingida, fiquei com hematoma, tudo foi bem traumático. Foi atingida pelo... Ele tenta me dar um soco no rosto. Depois, em depoimento, esse torcedor disse que foi em minha direção porque me achava gremista. Era um torcedor do Inter, que disse que teve um diretor do Inter que fez um dossiê que a imprensa prejudicava o Inter em suas reportagens, e quando me viu com a camiseta da Rádio Gaúcha ele se sentiu no direito de fazer essa cobrança. Teve bastante repercussão, até motivou depois com outros episódios o movimento Deixa Ela Trabalhar, que foi com jornalistas de toda a imprensa esportiva do Brasil. Num cenário onde torcedores calculam quantos minutos o clube é falado na rádio e tentam descobrir os times dos jornalistas, esse cara midiático decidiu revelar para qual lado torcia. Eu mato as azuis. Tá. Pode ser assim? E a cada provocação deixa o outro lado furioso. Lá vem o Abelão, cheio de paixão. Ticatá, ticatá, ticatá. Eu quero que o Abel me aqueça nesse inverno e que o Kudê vá pro inferno. Uou, uou, uou. Como e por que você decidiu isso? Eu tenho um filho pequeno, eu queria levar ele no estádio, queria torcer. E a grande surpresa que as pessoas tiveram foi a seguinte: muitos jornalistas do Rio Grande do Sul já revelaram um time, mas era assim, ó: vou revelar que torço para tal time e vou continuar agindo da maneira que eu sempre agi. Os gremistas enlouqueceram comigo, porque os caras não esperavam que eu fosse assumir o time para dizer que eles não têm mundial. Eu não sou mais jornalista hoje. Hoje eu sou um torcedor do Internacional, sou um comunicador, que eu fui a vida inteira. Nas minhas redes sociais eu vivo disso, mas eu sou colorado, velho. E foi isso que eu quis quando eu revelei meu time. Eu quero chutar o balde. Até aquele repórter lá que é do Internacional, que mete o pau a mim sempre, Cascão, esqueci. Queria que você falasse agora. Fabiano Baldasso. É, fala agora aí, quem que é o otário? Se sou eu, se é você. O Neto me chamou de Zé Ruela. Velho, tô cagando pro Neto. A gente vive num estado que tem dois grandes clubes. Nós temos uma mesma cultura no Rio Grande do Sul. Só que as duas torcidas são absolutamente diferentes, cara. Cara, o Inter é um clube que de 2006 pra cá começou a ter grandes títulos, né? Porque tudo bem, teve os 3 brasileirões lá na década de 70. E aí? A galera não te conhece aqui, né? É, a galera aqui... Aqui eu sempre fico aqui, tá ligado? Tipo, desde que eu comecei a fazer os vídeos é sempre aqui. Não, a gente tá falando que o Inter nasceu em 2006. O Inter nasceu em 2006. É isso que eu tava falando. No Olímpico tinha isso, só que na Arena é mais forte ainda essa cultura do pré-jogo, sabe? Porque muita galera às vezes vem aqui só pra curtir o pré-jogo e ver o jogo pra aqui mesmo, às vezes nem entra dentro do estádio, tá ligado? E uma coisa que eu acho louca é que assim, lá em São Paulo, por exemplo, você liga pra reservar uma mesa no bar. Aqui se reserva uma churrasqueira. Por exemplo, ali no bar da Isa, ela tem um bar que ela vende a ceva ali e do lado tem uma churrasqueira grande, assim. E daí reserva para 2 ou 3 grupos de pessoas, daí fica 3 assadores ali, cada assador fazendo para um grupo, daí, sei lá, umas 30 pessoas ali, 10 para cada assador. E também ela tem latão. Latão é um tonel que tu corta ele no meio, tu bota ele numa armação de ferro e ele vira uma churrasqueira. Daí bota os espetos, faz o fogo, daí bota aqui na praça, por aqui, e assim a gente faz, meu. Tu não reservou, mas o teu amigo reservou, o primo, do tio, do pai, e tu come o churrasco junto. Não tem ruim. Nesse entorno da Arena do Grêmio, dá pra sacar que a vizinhança é formada por uma galera com menos poder aquisitivo do que os moradores da região do antigo Estádio Olímpico. E essa mudança geográfica para mais perto do povo acabou fazendo o lado vermelho reafirmar sua conexão histórica com as camadas mais populares da capital. Para entender essas origens, eu fui ouvir membros importantes da Guarda Popular. Os fundadores do Internacional tentaram ir para o nosso rival no começo e eles foram barrados porque eles eram estrangeiros, porque eles não eram daqui, eles eram colonos e eles eram pobres. Então era um clube elitista e eles tiveram que fundar um clube para eles. Então era Internacional, por quê? Porque é um clube aberto para todo mundo. Negros, brancos, pobres, ricos, de fora do Brasil ou não, refugiados e etc. Por isso que hoje é clube do povo, né? Sempre foi clube do povo. O que era a Coreia? Era onde pagava o ingresso mais barato. R$1, às vezes eles abriam no intervalo do jogo para o pessoal entrar. Então muita gente que era morador de rua, muita gente que não tinha condição de ir no estádio, eles iam naquele local onde só conseguia ficar com o pescoço para fora, às vezes, muitas vezes nem conseguia ficar com o pescoço para olhar o jogo. As torcidas do Inter, cada uma foi importante num contexto histórico do clube. Então a camisa 12 no começo do Beira-Rio, a Nação Independente teve seu valor muito grande e a Guarda Popular chegou em 2004 para mudar o clube. A partir da Guarda Popular, o Beira-Rio se tornou um inferno. Como a gente não é uma torcida organizada, a troca de poder não é feita a partir de votação. Não temos eleições como uma torcida organizada. É uma parte complicada, a troca de poder é feita à base da força. Uma barra é diferente de uma torcida organizada, seja na troca de poderes, como foi dito, ou até nos instrumentos utilizados e no jeito de cantar e apoiar o time. Numa das fases mais difíceis da história do Grêmio, parte da torcida sentia que faltava algo. E com o tempo criou-se uma necessidade de se enaltecer o amor pelo Grêmio, de se juntar mais. E aí foi criada a primeira Barra Brava do Brasil, a Geral do Grêmio. Aqui no sul a gente tem muitas raízes gaúchos, né? Os gaúchos ali do Uruguai, da Argentina, porque para nós é natural essa coisa da barra brava, cantar os 90 minutos e tudo mais. Então eu acho que a Geral no Brasil foi a primeira barra, como é o slogan, né? E eles mudaram o estilo de torcer no país, assim. A gente aqui no sul é muito mais próximo do Uruguai, da Argentina, então começou a rolar um intercâmbio entre torcida e visitar estádios lá, começar a cantar músicas mais voltadas para o Grêmio, ao invés de mais voltadas à própria camisa da torcida, entendeu? E foi uma explosão, assim, em 2, 3 anos a torcida de 8 cabeças que tinha no primeiro dia passou a 4, 5 mil. É mais ou menos pela identidade aqui do Pampa, né? Do sul do país. Não por nada, todos paulistas, mas assim, gaúcho é foda. Mas o que a Geral representa pro Grêmio? É o coração do Grêmio. É o coração do Grêmio. Eu ouvi falar assim, ó, desde o tempo do Olímpico, ela que fez esse time ressurgir, descendo do nada, mais ainda. Em 2005, quando o Grêmio caiu pra Série B, inclusive, que vestiu essa camisa aqui, a torcida, partindo do princípio da Geral, fez uma mobilização que o Grêmio só é, talvez, o que é hoje por causa da mobilização que teve em 2005. O Grêmio, como instituição, não tinha dinheiro para marketing. Então era aqui, ó, eu e tu, meu, se associa. Daí tu falava pro teu tio, tu falava pro teu primo, né? Então talvez o Grêmio bateu aí 90 e poucos, 93, 94 mil sócios. E foi a Geral que começou esse movimento de associação. E a barra do Inter se orgulha da sua festa e da tentativa de levantar da cadeira setores do Beira-Rio que foram elitizados nos últimos anos. Temos prova disso, que nós somos a torcida que mais coloca a faixa dentro do estádio, no Brasil e na América do Sul. A gente já colocou mais de 120, 150 faixas num único jogo. Isso ninguém faz, porque dá muito trabalho e porque não tem espaço para fazer isso, num único setor. Hoje o público que frequenta os jogos do Inter, na qual que eu trabalho, né, é um público muito mais elitizado. Cresceu muito a renda de quem vai para os jogos. E aí se criou uma espécie de troca de farpas entre aquele torcedor que gosta de assistir o jogo sem torcer, sem cantar, que é o torcedor de alta renda, e aquele povo, né, povo que gosta de ir no estádio para gritar, para cantar e para torcer. E na final da Copa do Brasil a gente viu isso, que a estimativa da Brigada Militar foi que mais de 20 mil pessoas estiveram no entorno do Beira-Rio, enquanto havia 50 mil dentro do Beira-Rio. E muitos acharam, por exemplo, que no Beira-Rio houve um pouco mais de silêncio por isso, já que o povão ficou para lá de fora. Nós acabamos com a vaia da social, que tinha muito, que o torcedor do Inter era coxinha. O que era coxinha? Era aquele torcedor que sentava na cadeira e pegava e quando o time não ganhava, vaiava o seu time. As grandes arenas no futebol brasileiro meio que padronizaram o público que vai até o estádio, né? Os estádios de Grêmio e Inter na década de 90 e anos 2000 foram palco de momentos tensos e memoráveis, e que acabaram ajudando a redefinir o ódio entre as duas partes. O que acontece em Porto Alegre de diferente, assim? Tem um clima? Tem, o clima lembra muito, assim, Palestina e Israel, é bem ameno. Eu não sei nem como explicar, não é que eu odeio, eu quero é matar eles, né, meu? Eu não dá. Eu tô na pista aí, meu, se tiver que matar eles, eu mato, meu. O que eu nunca vou esquecer é quando a gente tocou fogo lá no chiqueiro. Eu lembro disso, eu lembro de ver isso na TV. O que foi o episódio dos banheiros do Beira-Rio? Uma piada, né? É uma piada. Eles acham que o banheiro... Vou incendiar a banheira. A torcida do Grêmio tinha costume de quebrar os banheiros do estádio Beira-Rio, né? E a direção do Inter decidiu então o seguinte, não vamos mais abrir os banheiros do Beira-Rio pra torcida do Grêmio. Simplesmente não teve mais banheiro. Não, aí o que a torcida do Grêmio teve que usar? Banheiro químico. Nós ia na divisória lá pra invadir, né? Pra pegar eles, porque eles sabiam que eles não se criavam. E aí o que aconteceu? Eles foram lá e pegaram os banheiros químicos. E tocaram na Coreia ali e acendiaram. E ali eles se acharam, né? A torcida organizada do Inter, que estava lá no norte, queria invadir o sul. Queria fazer a volta no estádio e invadir o sul pra pegar a torcida do Grêmio. Daí a gurizada começou a ficar meio exaltada ali. Tocamos o primeiro, aí foi o segundo, foi o terceiro, era que nem... Cada banheiro que a gente tocava lá era que nem gol. Que nem um gol. Que nem um gol. Aí começou a pegar fogo ali, daí... Foi demais, então ali inesquecível. Mas até foi bom de botar fogo, porque nós ganhamos a Libertadores e o Mundial naquele ano, tá bom? Pode continuar. Ganhar aquele gauchão ali e não tem problema, pode ganhar. Não ganharam mais nada. Parece impossível hoje pensar num incêndio maluco dentro de um dos estádios modernos e elitizados de Porto Alegre. Muita coisa mudou. E as pautas cada vez mais começam a se tornar sociais e gerar debate entre torcidas menores dos dois clubes. Eu visitei alguns desses grupos para sacar essa disputa por territórios conceituais. Hoje, como mulher, eu sei que eu sou muito tranquila dentro do Beira-Rio. Não tenho medo de usar a roupa que eu uso. No verão, uso meu short, uso meu top. Se eles tiram a camisa, eu também tiro a minha, porque me sinto à vontade para isso quando tá calor, como qualquer pessoa. E sei que em outros estádios não é assim. Quando o Grêmio veio aqui pro bairro que a gente mora, eles começaram a distribuir tintas e tal, até para quem era colorado pintar sua casa de azul. E a gente foi lá e distribuiu o alimento para famílias, né? Teve torcedor do Grêmio carente que disse pra gente, eles acham que uma lata de tinta vai matar a nossa fome. Então, ali já deu pra se ver que a criação dos discípulos de Raul foi de suma importância para a nossa comunidade, principalmente. O Vicente Raul, inclusive, foi quem fez o Inter ter essa alcunha de Clube do Povo, né? Pelas ações que fazia pelo povo, por achar que, por exemplo, um negro pode ser bancário, ele pode ser advogado. Vicente Raul sempre deixou claro isso na vida pública dele. Então foi trazendo mais negros, mais pobres para o Inter, dando acesso ao estádio e tal. E aí começou aquela coisa também da imprensa, dizer que usavam a história do negrinho, que era um negro pobre que estava se trocando de casa. A imprensa usava as charges da época, dizendo que a gente era um clube de negros. Existe um histórico racista no Rio Grande do Sul. Vicente Raul, no começo da década de 40, começou a estabelecer torcidas organizadas que levavam bandeirolas para o estádio e tal. E aquilo era tratado pela torcida do Grêmio como uma manifestação dos macacos. E por ser um clube de origem pobre, os caras chamavam a gente de crioulo, de macaco, porque tava pulando. E aí eles começaram a pular também, porque era legal a festa. Então eles estão imitando o crioulo, então tá dizendo que nós somos macaco, mas vocês fazem igual. Ele fez uma faixa que ficou muito conhecida, que foi aquela frase, imitando o crioulo, hein? Ou seja, zombavam de nós, falavam de nós e depois fizeram a mesma coisa que nós. Tem versões da história, uma delas é que os torcedores do Inter eram torcedores mais humildes, torcedores negros, e que assistiam o jogo em determinados espaços, até mesmo em cima de árvores, e aí surgiu esse termo macaco-macacada. Isso daí é a maior falácia que existe, porque o Aranha, jogando no Santos, né, ele foi chamado de macaco, e que eu lembro ele estava abaixo de uma goleira e não em cima de uma árvore. em muitas postagens de redes sociais, quando um grande portal noticiar algo do Grêmio, você vai ver nos comentários, tem muita gente de fora de Porto Alegre que fala Grêmio racista, torcida do Grêmio racista. Há essa generalização. Em 2014 teve o caso Paulão no Grenal, mas o caso que ganhou notoriedade foi o caso do Aranha, que faz com que o Brasil inteiro desenhe ou tenha essa impressão no Grêmio. Seguinte, em 2013 o Grêmio foi punido por racismo por causa de uma guria que gritou pro goleiro do Santos na época, o Aranha. Não teve mais gente gritando do lado? Teve mais gente xingando ele, mas a palavra que eles acharam ali, que pegou na câmera e tudo mais, foi de uma guria. Essa guria foi escrachada, não se sabe mais onde a mina mora, ela teve que se mudar, botaram a vida dela acabou, botaram fogo na casa dela. Quando o auditor do TJD leu a sua acusação, isso tudo que eu tô dizendo estava lá. Era a menina que apareceu na tela chamando o Aranha de macaco, era um grupo que foi na beira imitar macaco pro Aranha, era o canto de Chora Macaco Imundo histórico que nunca foi tirado. Então o Grêmio foi punido por uma conjunção de injúria racial. Quais são as músicas que vocês mais gostam de cantar em relação ao rival, assim? As principais músicas, elas, a gente, ao longo desse último ano, a gente teve que rever muita coisa, porque por causa da palavra que a gente identificava eles, entende? Que é o lance de macaco e macacada. O que se tornou pejorativo, a coisa do racismo, e se relacionou isso com o modo que a gente tratava eles, entende? Daí o que aconteceu? Ah, racismo, racismo, essa palavra não pode, coisa e tal. E as principais músicas que sempre puxaram, que todo torcedor sabe na ponta da língua, a gente teve que parar por uma situação peculiar, assim, sabe? A nossa bandeira tem uma estrela homenageando um atleta negro, entendeu? Tricampeão do Brasil, então não existe isso. Óbvio que ela passou do ponto, eu concordo que ela passou do ponto. Mas a gente vê tanta coisa mais suja, e é aquilo que o Fábio Costa falou na época, eterno Fábio Costa. Se essa punição pro Grêmio vai acabar com o racismo do Brasil, beleza, a gente é punido. E o Grêmio foi punido, aquilo lá ficou de exemplo, e hoje em dia acontece casos e não se fala nada. O observatório nasce a partir daqueles casos, com esse intuito, assim, de mostrar que não são casos esporádicos, de mostrar que eles não acontecem de vez em quando. 44 casos de racismo no futebol brasileiro em 2018. Então a gente pode afirmar que teve um caso por rodada, praticamente. As pessoas ainda cantam, ainda se referem aos torcedores do rival como um macaco, e é um termo racista. E ponto. E assim deve ser tratado e ser rechaçado como o termo que ele é, um termo racista. Não tem discussão em relação a isso. Porque não basta tu dizer que tu não é racista, tu tem que ser essa voz de antirracismo na sociedade brasileira, e uma voz muito mais forte, tem que gritar. Eu repudio, xingo e fico puto, porque nós não podemos achar isso brincadeira. Cada vez que um colorado for chamado de macaco, nós temos que levar isso adiante, porque isso é racismo. Eu conversei com algumas pessoas, autoridades, pra gente fazer algum projeto, trabalho, o que se alega é que a torcida do Grêmio tem a palavra macaco e macacada, mas a torcida do Inter tem cantos homofóbicos. E aí a gente acaba não avançando na discussão. Eles tiveram a Coli Gay lá deles lá, então eles não podem... Eles têm também um histórico bem ruim para falar. A Coli Gay é considerada por muitos a primeira torcida LGBT do mundo e foi criada na década de 70 para apoiar o Grêmio. Acabou se desfazendo alguns anos depois. Tu não pode mudar uma coisa que existe há 50, 100 anos. Como assim, cara? Tu vai deixar de cantar uma música por conta disso? O preconceito com negro, ou com o povo, com essa origem de povo. Piada preconceituosa com a Coli Gay, ela não se compara, por exemplo, a essa questão. Não há comparação sobre isso. Mas a gente não faz, a gente não pega isso agora tão mais como a gente pegava antes. Homofobia é uma questão generalizada e agora vai ser punida, já existem novas determinações, sim, porque se criou uma ideia no futebol brasileiro que o estádio de futebol pode tudo, que lá é o lugar que o cara que se controla a semana inteira pode chegar lá e xingar todo mundo e fazer o que quiser. Graças a Deus isso está mudando. Se eu não acho correto eles serem racistas, com cânticos racistas, eu não acho certo a gente ser homofóbico. Já cantou contra a Coli Gay? Já assim? Já cantei, já chamei a Geral de Coli Gay, já cantei a plenos pulmões, mas só que eu não faço mais, porque eu acho que a gente vai evoluindo e isso daí não é correto, entendeu? Hoje eu entendo, e as músicas da torcida que vão citar alguma coisa... o Grêmio gay ou alguma coisa assim, eu sempre troco pra palavra verme, entendeu? Porque verme é verme, disso eu tenho nojo, de quem é gay eu não tenho. Quem é Grêmio? Quem fala sobre o Grêmio? A torcida é Grêmio, qualquer torcedor do Grêmio. fala pelo Grêmio. Eu acho que quando um levanta a voz contra o racismo, contra o preconceito, ele fala pelo clube. E eu acho que quando a torcida ter essa consciência de que a gente pode levantar a voz contra esses preconceitos, falando sim pelo clube, porque nós vestimos a camiseta do clube, nós vamos estar contribuindo não só com o clube, mas com a sociedade também. Eu acho que a nossa parte como torcedor, de ser contra a maré, ela é tanto quanto no estádio, quanto em ação social, quanto nas ruas, que é levando a imagem do Inter para as pessoas. Principalmente porque muitas das ações são direcionadas a crianças, né? Então tem aquela ideia assim de já deixar claro para elas desde cedo que é o Inter quem faz isso. Todo mundo super simpatiza com o que o Bahia tá fazendo, por exemplo, né? Essa abertura para essas pautas que estão sendo dados, assim, todo mundo sonha que o seu clube possa fazer isso um dia. Quando o Grêmio é o primeiro clube, junto com o Bahia, a colocar, fazer uma campanha contra o racismo na camiseta em dia de jogo, eu acho que é um avanço do clube. Mais ou menos 3 horas para começar o Grenal, a torcida do Inter se reúne na frente do Gigantinho para se deslocar até a Arena do Grêmio. Tem ônibus chegando, olha lá. E o Peleja conseguiu acesso para ir junto com a Guarda Popular no primeiro ônibus. Eu quero entender como é que isso funciona, essa escolta até a Arena do Grêmio num dia de Grenal. Trajeto do Beira-Rio até a Arena do Grêmio dá mais ou menos 13 quilômetros. Durante todo esse trajeto, a Brigada Militar meio que fecha a cidade. Então a gente vai vendo na nossa frente e atrás vazio. É como se tivesse o presidente da República passando. Talvez nem assim a cidade fique tão vazia, é um trajeto tão livre para os ônibus da torcida do Inter passar. Chegada é o momento talvez o mais tenso do trajeto. A polícia tá agitada do lado de fora, rolou spray de pimenta ali, a galera teve que fechar a janela correndo. E tá um momento de tensão para ver o que vai acontecer aqui fora na descida da galera. Um dia inteiro feliz, radiante, independente do que esteja acontecendo naquele dia, porque o Grêmio perdeu. O Grêmio perder me dá prazer desde que eu nasci. Que não tem rivalidade, que aqui só tem o Grêmio, não tem rival. Tem outro clube em Porto Alegre, aí o São José. Eu vou morrer e eu vou ter a certeza que a gente não vai ser passado por eles em vitórias e grenais. A gente vai continuar sendo o pai deles. Além da rivalidade em campo, a gente tem toda essa rivalidade histórica. Quem nasce aqui pode não gostar de futebol, pode não acompanhar, não ir no estádio, mas ou é gremista ou é colorado. Rivalidade é quando a vida do outro está entrelaçada, ligada e importa na tua vida. Fazer parte da vida do outro parece mesmo ser a regra número 1 de Grêmio Internacional. A sociedade pauta o discurso e ele imediatamente influencia os estádios. Sempre foi assim e sempre será. O que muda são as gerações, os palcos e, claro, a intensidade de uma das maiores rivalidades do mundo.